Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Meus amores, hoje é quarta-feira, já estava aqui dando uma adiantada na casa. Tem só um tênis ali fora do lugar. É, o nosso vídeo hoje é no quintal, gente. Quem assistiu o último vídeo viu que o marido cortou toda a grama. É, ele varreu, sabe? Deixou assim até limpinho. Mas ficou, fica aquele, sempre fica, né? Uns pedacinhos de grama, um pouquinho de terra. E a gente acaba trazendo até pra dentro de casa, porque fica andando no quintal pra lá e pra cá. Vai lá no fundo, vem pra cá. E acaba trazendo sujeira. Então, hoje eu quero ver se eu dou uma lavada. Vou compartilhar com vocês. A minha garagem mesmo, gente, olha. Eu tenho um vizinho aqui abençoado, que toda vez que ele limpa a piscina dele, ele joga, vem, desce rios de água na rua. Aí passa o carro, passa na areia. Então, minha garagem tá lotada de areia. Eu vou dar uma varrida. Vou varrer e vou lavar também, porque eu lavei a área aqui em volta da casa. E, assim, a gente desce do carro, hora que vem aqui pra área, já tá com o pé também cheio de terra. Mesmo deixando um tapetinho ali, não tem jeito, sabe? Então, vou limpar também. E também, meus amores, quero fazer uma receita hoje. Gente, eu amo bolo de cenoura, mas vocês acreditam que eu nunca fiz o bolo de cenoura com a cenoura. Eu sempre uso aquelas misturinhas prontas, sabe? Mas eu tô com vontade de comer aquele bolo, porque o sabor fica diferente, né? Fica bem mais gostoso. E eu vou tentar fazer junto com vocês, eu espero que dê certo. Mas é isso, meus amores. Então, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueça o like para vocês estarem me ajudando. Se você for novo ou nova por aqui, se inscreva. Vem fazer parte aqui da nossa família. E bora para mais um vídeo. E a garagem tá assim, meus amores. Olha quanta terra. Como eu falei para vocês, o vizinho solta água uma vez na semana. Então, gruda muita areia no pneu do carro. Eu lavei aquela área ali e não tem jeito. Essa terra fica indo tudo para lá. É, vai no pé da gente, né? E vai também com o vento. Eu coloquei um tapetinho ali, mas não está adiantando. Então, vou varrer esse excesso de terra que tem bastante. E vou aproveitar, né? Vou jogar uma água pra ficar tudo bem limpinho. E deixa eu mostrar pra vocês o banco que o marido ganhou do amigo dele. O amigo dele trabalha, assim, fazendo essas coisas com madeira, sabe? Olha quanta folha também. E agora a gente vai envernizar. A gente vai colocar lá no fundo, perto do quiosque. Vai ficar muito bom. Depois se envernizar, aí pode pegar sol e chuva. Mas, por enquanto, ele tá aqui. Essa parte... Olha quanta areia. O David vai me ajudar, né, David? Fala um oizinho. Oi. Vou ver se eu e o David aguentam esse banco. Eu não sei se é pesado, pra mim poder lavar, porque não pode molhar o pé dele. Mas é isso, meus amores. Vamos limpar aqui. Tem uma outra árvore aqui do vizinho. Esse vizinho aqui do lado. Tá soltando sementinha. Tá manchando tudo o chão. Tá manchando, né, David? Mancha tudo o chão. O Deraldo conversou com ele, pediu pra podar, sabe? Porque vira e mexe, o Deraldo poda, arranca essa parte aqui de cima. E ele falou que podia, mas o Deraldo ainda não conseguiu. Então, é isso. Por enquanto, fica sujando, manchando. Mas não tem jeito, não. Então, vou varrer aqui rapidinho. E a gente já começa a lavar, né, David? Tá animado pra lavar? Olha a animação. Eu não aguento, David. Tá tão feliz, né, David, na animação. Chegou da escola, almoçou. Você já até sabe o que ele quer fazer, né? Dormir. Mas não, vou aproveitar ele pra ele me ajudar aqui rapidinho. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count
dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. We are all about the good, the good vibes. Ou fui mãe, hoje O que, David? Pressão. Gente, eu não aguento. Todo dia uma desculpa. Caiu, mano. Ah, caiu sua pressão? Uhum. Meu Deus do céu. Vamos, David. A gente não vai terminar isso aqui hoje, não. Caiu. Caiu nada, David. Pega uma vassourinha ali, vamos? Uhum. Pega uma vassoura. Ô, meus amores, o que, que eu faço, gente? O que, que eu faço com o David? Que vassoura. Ô, meu Deus. Vamos terminar, vai. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution.
just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. Então, pessoal, eu vim aqui colher um tomate. Enquanto minha mãe tá ali, ó. Tá terminando. O passarinho trouxe a sementinha dele. É, o tomate que o passarinho trouxe a semente. Ela vai arrancar isso aqui, ó. Doutor. Já tá bem vermelhinho, ó. Isso aqui é uma planta nova. Acabou de chegar do meu pai. A mãe tá ali. Faz um tchau, mãe. Pronto, gente, olha que sensação boa, graças a Deus. Não conseguimos lavar atrás do banco, porque ele é muito pesado. E vocês viram quanta sujeira, gente? Quem vê pensa que a gente não limpa. A gente limpa toda semana e toda semana tem aquela quantidade de sujeira que vocês viram. A terra e aquelas folhas, né? Vamos ver se o marido, final de semana, ele consegue ir lá podar. Pra pelo menos melhorar, né? A limpeza, durar um pouco mais. Dei, desliga aí, David. Desliga a torneira. Ai, molha esses vasinhos de planta que tá embaixo. E é isso. Agora eu vou pegar no quintal, gente, lá no fundo. E agora, gente, vou lavar essa parte aqui. Vou lavar esse também. E depois eu vou lavar onde tá aquele quiosque. No último vídeo eu mostrei pra vocês que o marido cortou a grama. Olha que linda que tá. Mas ele varreu. E mesmo varrendo fica aqueles pedacinhos de grama. É, e fica terra também. Conforme a gente vai andando pra cá, suja lá no fundo, suja aqui. Então, assim, não tem jeito, né? Tem que jogar uma água, que pelo menos assim fica bem limpinho.
first time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow old with you. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. Still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Gente, lavei, tirei bastante terra e bastante graminha. Agora tá bem limpo o quintal. E olha esse tempo. Tá um ventinho bem gelado. Já tá começando a garoar. Graças a Deus, uma chuvinha assim, beirando a noite, né? É bem gostoso pra poder deitar e dormir. E, meus amores, já está a noite. Hoje o dia passou tão rápido. Só consegui organizar a casa e lavar o quintal mesmo. Cody, vem falar um oi para as meninas. Olha, gente, olha a situação do David e do Cody. Pior que ele morde, doído. Olha o que ele gruda. Vem falar um oizinho, Cody, vem. Vem falar um oizinho. Camila chegou da escola, ela lavou loucinha. Eu acabei de guardar. Já estou esquentando meu arroz que sobrou do almoço. Aqui coloquei o feijão para cozinhar. E nessa água, vou fazer um macarrão alho e óleo, que aqui em casa a gente ama. E vou fazer um frango, gente. Vou picar esse peito aqui de frango. Eu gosto de jogar uma água quente com vinagre e depois eu tempero. Eu sempre faço aqui frango em casa na cebola queimada. Hoje eu vou fazer no molho, sabe, no massa de tomate? Gente, tô com vontade. Então vou fazer hoje. Eu tô com vontade de frango empanado. Você comeu no almoço o frango empanado. Olha o Cody ali. Tem provas. Não tem provas. Falar nada pra você. Cody! Já tô indo aí. Lá vem. Vem falar um oizinho. Vem falar um oizinho pras meninas e pros meninos. Eu não paro, gente. Mas é isso, meus amores. Vou agora fazer o meu jantar aqui. O nosso bolinho vou deixar pra amanhã. Né, seu David? Eu ia fazer bolo, não deu tempo. Vou deixar pra amanhã. Bolo de cenoura. Olha, dá até água na boca, gente. Amanhã, sem falta, eu preciso fazer esse bolo. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Gente, pensa no frango cheiroso. Coloquei bastante pimenta de cheiro, olha. Tinha congelado. Coloquei tudo aqui, meu Deus. Tá pronto já? Porque é o cheiro. O cheiro tá bom, David? Tá. Tá quase pronto. Esses cortes de frango cozinha rapidinho. Só tem peito, iazinha e coxinha. Aqui também o feijão, olha, já ficou pronto. Cozinhei hoje. Coloquei bastante salsinha e cebolinha. E aqui também tá o nosso macarrão alho e óleo. Olha que delícia. Nossa, faltou uma coisa. Polenta. Toda vez que eu faço frango aqui em casa, assim, ao molho, eu sempre faço polenta. Hoje não fiz. Por quê? Ah, porque... não sei. Como?
Mas olha, tá dando água na boca, né? Depois comer já, mãe? Não, não pode comer ainda não. Tá quase, quase. Um pouquinho não vai fazer nada de diferença. Um pouquinho do quê? Um pouquinho de cozinhar. Não deixa, tem que cozinhar. Sim, mas é isso, meus amores. Que delícia. Ficou pronto o frango e o David já está aqui, ó, pra alegria dele. Tem moela? Não, filho, não tem moela. O David ama moela, mas hoje não tem. Como falei, só é asinha, coxinha e peito de frango. Aqui tem uma salada que o marido tinha feito. Como sobrou, vai ficar... A gente vai comer ela mesmo. Fiz um tempero aqui separado, olha. Pelo menos coloca a salada num prato, né? E coloca o temperinho em cima. Já lavei a louça. E amanhã cedo eu volto aqui pra gente poder fazer o nosso bolinho. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. If I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down. Gente, hoje já é outro dia e eu estou aqui, olha, já preparando a minha receitinha do bolo de cenoura. Separei esses ingredientes, que é a cenoura, 3 ovos e o óleo. Na receita que eu peguei, pede 200 gramas de cenoura. Então, já piquei aqui 3 ovos e 150 ml de óleo, tá bom? São os ingredientes que eu vou bater no liquidificador. Depois a gente joga o restante, que é a farinha, o açúcar e o fermento. Mas eu vou deixar pra vocês... a receita aqui na descrição do vídeo, tá bom? Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We're just children acting like a doll, crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids, crazy, naive. It amazes me that we didn't fall apart harder than we did. Now they keep us on speaking terms. We grow and we learn. I have no regrets, only forget. A big thank you to life for giving us end. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, we were just children acting like a doll. Enquanto o bolo vai assando, gente, eu vou dando uma organizadinha aqui na casa. Eu gosto de organizar antes de buscar o David. Hoje o seu código tá aqui, olha. Tem que organizar a casa e olhando ele. Eu queria mostrar pra vocês, gente, essa minha jiboia. Que linda. Não sei se vocês vão lembrar quando eu comprei. Vocês sabem que eu amo jiboia, né? Aqui dentro de casa mesmo eu tenho 4. Tenho essas 2 que ficam aí na bancada que já estão enormes. Tem uma lá na sala. E tem essa que também já tá crescendo bastante, gente. Olha o tamanho desse galho. Tá bem grande. Quando eu comprei, ela estava lá no mercado, gente, toda machucadinha, furadinha. Tem até umas folhas ainda que tá meio machucada, olha. Confesso, gente, que eu fiquei com uma dó. Falei, ai, meu Deus, eu vou comprar ela só pra poder levar ela embora e cuidar. E olha que linda.
Tá bem cheia, tá crescendo bastante. Daqui uns dias, acho que eu vou ter que até mudá-la daqui, né? Porque o galho dela daqui a pouco já tá rolando também no chão. E assim, lembrando vocês, né? Que eu sempre falo, eu só passo humus, eu só coloco, né? O adubo que eu coloco nela, gente, é humus de minhoca. E coloco água, bastante água, gente. O jiboia gosta de muita água. Olha, tem que ter outra folhinha com furinho. Mas graças a Deus, não deu mais esses furos é das folhas que ela veio, tá? Não deu mais furinha, agora ela tá bem saudável, tá nascendo bastante folhinha. E está assim, linda, como vocês estão vendo. Eu acho engraçado, olha, molhei ela ontem. Aí no outro dia de manhã, elas ficam soltando gotinhas de água bem nas pontinhas delas. Aí tá assim, olha que lindona. Eu não sei qual é a diferença, eu amo jiboia, mas eu não sei qual é a diferença. Porque olha o tamanho dessa folha e olha essas. Essa daqui, a folha já é menor. Então, não sei dizer pra vocês, gente. Se vocês souberem, deixar pra mim nos comentários, eu vou ficar muito feliz. Mas está linda. Deixa eu mostrar outra pra vocês também, que quando eu comprei, essa aqui tava mais feinha ainda. E assim, cheio de furo, olha. Ela tava lá no mercado também cheia de furinho, gente. Eu fiquei com uma dó. Aí trouxe também. E está aqui crescendo linda, com um monte de folhinha nova também. Nascendo. E olha esse galho. Esse galho também é outro que logo, logo já começa a cair. Mas eu amo, gente, ter jiboia dentro de casa. Eu acho que, além de decorar, planta da vida, né? No nosso lar. Então, eu amo. Olha lá, tem mais duas plantinhas ali. Dentro de casa é cheia de plantas. Ignore meu cesto, gente. Ali cheio de roupa me esperando pra mim poder separar. Quero mostrar pra vocês o tamanho dessa. Olha que linda. Essa já estava relando no chão o galho. Eu peguei e enrolei aqui em cima. Porque eu não quero tirar dentro de casa. E eu tirei uns galhos dela e fiz muda. O vasinho também já tá crescendo lá fora. Deixei lá fora por enquanto. Também já tá ficando linda. E essa outra também, olha. Ela também tá bem cheia aqui em cima. Porque eu também pego os galhos e vou enrolando tudo aqui em cima. Porque eu também não quero tirar dentro de casa. Mas, eu acho que decora, gente. Eu acho muito linda. Eu preciso dar um banho nelas. Essas grandonas, fica bem mais difícil limpar elas aqui dentro. Eu tenho que colocar lá pra fora, pego a mangueira e lavo elas. As pequenininhas, eu consigo ainda, né, fazer na pia. Coloco elas na pia e dou um banho nelas na torneira mesmo e fica bem limpinha. Terminei, gente, de fazer o bolo. Tá aqui morninho. Daqui a pouco vou fazer uma cobertura de chocolate pra colocar por cima. Não tá aquele bolo bonito. Não cresceu muito, gente. Não sei o que aconteceu. Não sei se é porque hoje tá frio, chovendo. Não sei, mas assim, pelo menos tá aqui, um bolinho bem cheiroso, pelo jeito deve estar gostoso, vai ser pro nosso cafezinho da tarde, lavei a louça, gente, não é todo dia que eu gosto de secar não, tá? Então, mas pra mim tá tudo bem, vai ficar ali secando sozinha e mais tarde eu guardo. Consegui já organizar a casa toda antes de pegar o David na escola, graças a Deus, todo dia de manhã, gente, eu gosto de fazer isso, sabe? Organizar, colocar as coisas no lugar, já arrumei todos os quartos, já fechei, porque o seu COD está aqui, por isso que tem brinquedinho dele jogado, mas é isso, meus amores. Então, daqui a pouquinho a gente vai voltar, eu vou voltar aqui com vocês para fazer cobertura, porque agora eu vou lá buscar o David na escola. E, meus amores, hoje, graças a Deus, não tem muita coisa para me fazer, não é todos os dias que tem aquele serviço pesado. Estou conversando com vocês com esse fundo maravilhoso dessa louça secando, gente, ignora. Eu gosto de pia limpa, gente, eu amo pia limpa sem nada, mas porém, tem dias que a gente não tá afim e pra mim tá tudo bem, não gosto de secar a louça. Mas claro que às vezes eu seco tudo, guardo, mas hoje ela vai ficar aí secando sozinha e mais tarde eu guardo, gente, então pra mim não tem problema nenhum, tá? E outra, não tem só baguncinha de louça ali, olha, tem um monte de garrafa. Vou virar o celular aqui e mostrar pra vocês que a gente está sem geladeira. A nossa geladeira voltou a dar problema. E assim, Deus, ele é tão maravilhoso, ele faz tudo na hora certa. É por isso que eu sempre falo pra vocês, gente. Entrega nas mãos de Deus que tudo é no tempo dele e não no nosso. Terminamos de pagar o guarda-roupa. Claro que quando a gente termina de pagar uma conta, a gente fica aliviada, né? Graças a Deus. Mas a geladeira deu um problema de novo. Vocês sabem, né? Eu já falei pra vocês que ela já, desde já fez 11 anos. Gente, a minha geladeira já estava com quase 10 anos. Se já não estava, porque o David, quando a gente comprou, o David tinha um ano e pouquinho. E assim, na época, a gente não comprou ela nova da loja. Já foi de segunda mão. Então, assim, comigo ela já durou muitos anos. Estava bem conservada. Confesso pra vocês que eu fiquei com meu coração bem apertado por causa disso.
né? Tava bem conservada. Tudo, gente, dê graças a Deus, tudo agradece. E não só agradecer, a gente também tem que cuidar. Cuidar com carinho, cuidar com amor, tudo que Deus nos dá. Então, assim, minha geladeira tinha quase 10 anos e eu mostrei pra vocês. Tava bem conservada mesmo, não tinha nenhuma parte com ferrugem. Não só ela, como o meu sofá também. O meu sofá já tem, gente, acho que uns 9 anos também, que foi quase na mesma época que a gente comprou. Tem gente até falar pra mim, Paula, troca o modelo do seu sofá. Gente, ele ainda está muito bom, ainda dá pra usar por muito tempo. Então, quando Deus preparar, quando for o momento, eu troco. Eu tenho um modelo de sofá que eu queria muito, sabe? Mas ele ainda está muito bom, gente. Então, é por isso que não tenho pressa de trocar. Vamos continuar usando. E a hora que chegar o momento de trocar, a gente troca também, né? Assim, se Deus abençoar, chegar o momento certo, a gente vai trocar também. Mas é isso. Aliás, eu vou até mostrar assim pra vocês, ó. Vou virar o celular que fica melhor, gente. Olha, confesso pra vocês, tá tão estranha a minha cozinha sem geladeira. Mas já compramos outra, bem bonita. E tô aqui, ansiosa. Ela tá prevista pra chegar dia 26. Aí, quando chegar, eu mostro pra vocês. E tá assim, sem a geladeira. Fica bem estranho sem, né? Eu venho, toda vez que eu venho aqui na cozinha, eu dou uma olhada e falo, misericórdia, tá faltando algo. Mas, como falei, né? Deus é maravilhoso, gente. Graças a Deus, conseguimos, então, comprar. E quando chegar, eu vou mostrar ela pra vocês. Meus amores, fiz a cobertura. Gente, esqueci de mostrar pra vocês, mas é aquela que eu falei que fica... É meio crocante, tá? Eu vou deixar na descrição do vídeo a receita. É bem facinho. O David tá aqui falando que o meu bolo tá lindo, né, David? Ai, gente, eu não sei o que aconteceu não, viu? Porque aqui não cresceu, mas tá bom. O importante é tá gostoso, né? E é isso. Olha a cobertura linda. Meus amores, me perdoa pelo barulho, mas eu preciso finalizar esse vídeo. Gente, o bolo ficou delicioso. Nossa, muito gostoso mesmo. Olha. Mas, se vocês forem fazer, a gente coloca numa forma menor. Eu percebi que o ingrediente era pouco, mas resolvi colocar numa forma média. Por isso que acho que não cresceu muito. Mas super compensa, gente. Façam aí, porque é bem gostoso. E muito obrigada pela presença de vocês, pelo carinho. Que Deus nos abençoe. Um ótimo final de semana e até o próximo vídeo. Tchau!